Bom, nossa segunda parte do roteiro, então, dos lençóis, a gente foi para Barreiras. Barreirinhas. Isso, Barreirinhas, isso mesmo. Barreirinhas. É, o trajeto até lá dá na faixa de 1 hora e meia, tá? É bem, bem tranquilo também, rodovia boa, bem, bem tranquilo. Agora. Tirando as motos que cruzam a nossa frente, é É bem verdade, tranquilo. tem que cuidar com os motoqueiros, eles não têm noção nenhuma, tá? É É, bem vira nota. complicado esse sentido. Então a gente se hospedou na Pousada Paraíso dos Lençóis. É uma pousada bem gostosa, bem aconchegante, bem localizada É, já também. tem piscina, meu, um baita café da manhã. Valor R$ 350,350 a tá? diária. Não deixa nada a desejar. Barreirinhas aí já é muito bem estruturado. Já tem um monte de opção para comer, já tem um monte de opção para se hospedar. Tanto tem muita gente que nem vai para Santo Amaro, tá? O pessoal faz o passeio de Santo Amaro saindo de Barreirinhas. Só que o que que acontece? Se você sair de Barreirinhas para fazer o passeio de Santo Amaro, você perde umas 2 horas, pelo menos, para ir e 2 horas para voltar. Então você vai perder 4 horas de deslocamento para conseguir chegar até Santo Amaro Santo do Maranhão Amaro, para né? fazer o passeio lá. Aqui a gente fechou dois passeios. A gente fez o passeio de voadeira e a gente fez o passeio também para conhecer algumas lagoas. A gente conheceu a Lagoa Azul, a Lagoa do S E a Lagoa de e Preguiça. Preguiça. Fica uma do lado da outra. O passeio lá também é na ordem de uns R$ 90, tá? O que que acontece? Só de deslocamento, porque acontece? Os Grandes Lençóis ficam lá na faixa de uns 10 km da cidade de Barreirinhas. Você vai atravessar com uma balsa e depois vai ter um deslocamento na Jardineira de uns 10 km. Esse deslocamento é bem precário e leva na ordem de 1 hora para poder chegar até lá, tá? E tu vai pulando. É bem isso. Até assim, ó, a gente fez esse passeio no final de agosto, virando para setembro. Vou falar para vocês assim, até a gente levou um drone para fazer umas imagens, coisa. Cara, é muito vento, muito, Venta muito vento. toda Olha, hora, assim, não tem, não dá um, ah, não, a parte da manhã é mais tranquilo. Não, não tem. Venta o dia todo, é vento O drone, vou falar que sofreu. sofre muito, sofre muito. Tem até dificuldade para poder estabilizar a imagem. Foi bem complicado, tá? Foi. Até agora é meio que inicia tipo aquela temporada do kitesurf. Cara, é bem muito vento mesmo, tá? Mas assim, ó, a Lagoa Azul É incrível, é linda, é só que ela não é top. azul. Não Ela já é. foi azul. Há Hoje em dia muitos ela anos atrás, é. hoje em dia ela não é mais azul, mas ela tem uma cor muito bonita, é um tom esverdeado. Sim. Ela é linda, são umas lagoas maiores do que de Santo Amaro. Elas estavam pelo menos com mais profundidade. A gente foi também numa época onde era o último, praticamente o último mês de turismo ali, né? Porque as lagoas começam a secar. Então, mas mesmo assim, tava muito bonito, bem incrível também. Sim. É, e assim, ó, em Barreirinhas tem a parte do centro à noite, é um agito, tem forró, tem na beirinha do rio ali, é uma delícia. É uma delícia. A estrutura é bem melhor. Tanto que, como o Rafa comentou já antes, a maioria do pessoal fica ali e não vai para os outros lugares e dali se locomove para fazer os passeios. Sim. Fechamos o passeio de voadeira. Esse passeio custa na ordem de R$ 120, tá? E ele é feito no Rio Preguiça. Então dali a gente se desloca até a comunidade de Vassouras, tá? Nessa comunidade de Vassouras, a gente tem um mirante das dunas e já consegue ver os médios lençóis maranhenses. A gente ficou sabendo disso, tá? Tem os É, grandes vejo. lençóis, os médios e os Os pequenos. A gente pequenos. fez os três. E nessa comunidade que tem os macaquinhos que ficam brincando com o pessoal, interagindo, também foi, a Foi gente bem gostou, foi bem bacana, é. bacana. Nesse mesmo passeio a gente vai até no Farol, tá? Que tem Mandacaru. E ali também, cara, a gente achou muito gostoso, a comunidade toda fazendo drinks
e comidas, e a gente só Bastante não. artesanato. É. A gente só que assim, foi muito corrido pra É gente. A gente verdade. fechou o passeio ali, então a gente só conseguiu subir no farol. Tinha muita gente para subir no farol no dia que a gente estava lá. Então a gente só conseguiu subir no farol, dar uma voltinha, descer. A gente não conseguiu aproveitar bastante a aldeia ali, mas, né, Sim. porque realmente é corrido. Tu tem ali os 40, 45 minutos para ficar em cada local, e aí acaba que tu não consegue aproveitar É, tanto. e aí depois a gente perde a parada para o almoço na Praia do Caburé. Aí tu Aí perde ali tu duas, perde três mais de horas. 2 horas ali. Aí isso foi o ponto negativo do passeio, tá? E outra coisa também, quando eles fecham esses passeios, eles acabam já pedindo o que tu queres de almoço, algo assim. Então, meio que É, impõe algo para te fazer em algum restaurante específico. não tava legal não, Nossa tá? experiência no restaurante que a gente foi não foi muito boa, mas o passeio em si vale super a pena. O rio é lindo. Tem bastante sol também, então assim, a gente aconselha, a gente tava de bermuda, a gente aconselha, meu, passa muito protetor ou se cobre, Sim, porque gastamos um tubo de protetor de solar, protetor, é e mesmo verdade. assim ainda ficamos vermelha, porque realmente o sol ali judia, judia, e aí com o vento não sente tanto. Então a gente recomenda aí, galera, se proteja, porque a É gente ficou meio verdade. vermelhinho. É isso. Uhul!